continua no tão bom, no tão doce, no tão saboroso, com o nosso recheio do ovo de colher. Comecei ontem a casca e, gente, é um ovo lindo, mas é um ovo muito saboroso e a gente continua aprendendo agora com a Nana. Vamos lá. Bom, eu prometi ontem estar aqui, Nana Fernandes de novo com a gente, é uma alegria, porque aprender esse brigadeiro, que é uma sensação, é um privilégio muito grande. Muito obrigada, viu? Obrigada a você. Ela vai compartilhar uma receita que é segredo, gente. E é uma receita disputada. Então você vai receber um tesouro, viu? Guarde com você com muito carinho. Faça para sua família, vai fazer sucesso, faça com muito amor. Porque ela tá repartindo essa receita com amor também, não é verdade, Nana? Com certeza. A gente ontem ensinou para você a fazer o ovo de Páscoa, inclusive com a decoração com o chocolate branco, que ficou lindo. E aí a ideia agora é te ensinar a fazer o recheio com o brigadeiro ao leite. E é um brigadeiro de colher, né? De colher, isso. Que é todo molinho. Imagina você rechear o seu ovo de Páscoa com esse brigadeiro. E ainda oferecer assim, numa caixa, você que gosta de artesanato, você pode fazer a sua própria caixa, colocar uma colher junto e tudo. Não fica demais isso? É uma ideia e tanto. É um presente tanto, né? Um super presente. Agora, vamos aprender o brigadeiro de colher, que esse daqui, eu não sei qual, viu? Deixa eu passar os ingredientes. Tá. 2 latas de leite condensado, 2 colheres de sopa de manteiga, 50 gramas de chocolate em pó, 100 gramas de chocolate ao leite, 150 gramas de chocolate granulado para decorar, 300 gramas de creme de leite. Então vamos! Vamos começar a receita. Então, primeiro a gente vai misturar o leite condensado. O chocolate em pó, o chocolate ao leite. Que são as gotinhas. Que são as gotinhas. E a manteiga. Tá. Nós vamos levar ao fogo médio, por aproximadamente 20 minutos. Mas eu vou mostrar o ponto certinho para todo mundo aí de casa. Ela tá usando o chocolate em pó e as gotinhas do chocolate ao leite. Porque é o que dá o gosto mesmo. Por isso que tem aquele gostinho de chocolate que as pessoas adoram. Agora nós vamos mexer. E o segredo de um bom brigadeiro é mexer o tempo inteiro. Para não queimar embaixo da panela. Tem que mexer sempre por igual. Mexer sem parar, mexer por igual, com paciência e um abraço, né? É uma boa ginástica, porque depois quando você tiver que dar tchauzinho, pelo menos já tá com o braço bonitinho, não é verdade? Pelo menos você faz, pode comer, né? Já faz. Agora você vê que o chocolate já tá todo derretido. E é a partir desse momento que vai começar o processo de cozimento do nosso brigadeiro, né? Quando é um brigadeiro boleado, a gente deixa desgrudar, ainda mexe uns 2 minutinhos. E não coloca o creme de leite. Né? Ah, esse a gente ainda vai colocar o creme de leite. Esse a gente vai colocar o creme de leite ainda, quando tirar. E o segredo são os bons ingredientes, né? Granulados também, hoje o mercado oferece... Esse granulado é muito bonitinho, né? Esse granulado é fácil de encontrar no mercado? Não é fácil, mas... É lindo, né? Ele é belga, né? Vem de lá. É muito bonitinho. É caro? Ele é mais caro que o nacional, isso. Lindo. Mas a qualidade... É gostoso também, né? Porque às vezes o chocolate granulado compromete o sabor do brigadeiro, porque ele fica pegando na língua, sabe? No céu da boca. Esse daqui não, ele desmancha junto. Ele desmancha, porque ele é chocolate mesmo. É chocolate mesmo. E vamos que vamos mexendo. Agora ele tá começando a ferver. Quando abaixar essa fervura, ele já vai começar a desgrudar da panela. Então, olha, tá vendo que agora ele parou de levantar aquela fervura, né? Ele continua fervendo porque a temperatura tende a subir, mas ele já não tá tão alto e olha aqui na lateral, ele tá desgrudando da panela. Né? O movimento da colher, você percebe isso já. Então, mexe no centro e passa em volta na lateral da panela. E aí você tá vendo aqui até o fundo da panela já tá desgrudando. Então esse é o ponto do nosso brigadeiro. Desligou o fogo. Eu vou passar ele aqui para esse refratário. A gente não raspa esse fundinho. Esse fundinho? Esse fundinho alguém pode raspar, né? Não tem problema, deixa ele aqui quietinho. Queimadinho. E a textura dele é diferente da textura do brigadeiro mesmo, né? Ele fica um ponto grosso, né? Meio de bala até. E aqui a gente vai jogar agora o creme de leite. Esse creme de leite é fresco, sem soro, né? Não, é um creme de leite
pode ser de caixinha. Ele pode ser de caixinha. Assim, Mas nós usamos o fresco. O fresco. Mas a pessoa pode optar por outro. Tá? Pode usar de caixinha, de latinha. Se a pessoa for usar o de latinha, tira o soro porque antes. se ele tiver soro nessa temperatura quente, pode talhar, né? Sim, tem que tirar. E aí, nós temos pronta a nossa massa do brigadeiro de colher. Falamos juntas. E ele, a hora que esfriar, vai ficar mais cremoso, porque agora ele ficou mais molinho. Ele tá molinho, mas ele vai dar uma endurecidinha. Isso. Um outro ponto também não é bom a pessoa levar o brigadeiro na geladeira. Deixar ele gelar, ele na temperatura ambiente. Esfriar em temperatura ambiente, né? Deixar cerca de 6 horas descansando, para não perder o ponto. E aí me fala uma coisa, só pode rechear depois que tiver frio, né? Só depois que tiver frio, porque ele deve colocar agora vai desmanchar o ovo. Vai derreter tudinho, não. Deixa eu guardar isso aqui, enquanto a gente deixa esfriar. Bom, aqui nós temos a nossa massa fria, né? A textura dela, pode ver que ela é uma textura bem cremosa, né? Ó como ela muda, ela tava bem molinha, né? Quando esfria, ela fica cremosa mesmo, pega uma consistência mais firme. Isso, fica ótimo. E vamos rechear a nossa casca. Eu vou tirar aqui da caixa para as pessoas verem, né? Depois a gente volta para ela. Eu vou ensinar com a colher, que é um utensílio que todo mundo tem em casa, né? É bem recheado. E aí a pessoa pode variar, pode fazer com brigadeiro branco. À vontade, pode colocar nozes, né? Vocês têm uns de avelã, de pistache, umas coisas deliciosas, né? Pode brincar aí com o recheio. A pessoa varia no brigadeiro, né? A base é essa. E o granulado. Que coisa bonita. Eu tô imaginando que todo final de receita eu tenho que sofrer provando. Agora nós vamos granular o nosso ovo. Eu prefiro, ao invés de jogar, que faz aquela sujeira, só virar o ovo. Coloca o granulado numa bolsinha, vira o ovo, dá uma enchidinha e aí ele fica todo... Aí fica perfeitinho, fica assim, perfeitinho. não faz sujeira. Não faz sujeira. Volta pra lá. Simples, fica bonito. Ai, ai, ai. E aí a gente vai pôr na nossa caixa, linda. Agora é aquela hora que eu tenho que experimentar? A parte ruim, eu vou ter que fazer esse sacrifício e depois o povo manda recadinho no Twitter, no Facebook, falar: ai, você matou a gente de vontade. Eu vou comer assim, nessa caixinha mesmo? Vou tirar daqui, né, pra não sujar? Pode comer. Ai, A ideia é essa, com a colher. Ai, ai, ai. Olha isso. Olha esse brigadeiro da brigadeiria. Olha que espetáculo. Vê. Ai. Completa o sabor do ovo, né? É maravilhoso. É muito, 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 muito bom. Obrigada. Olha, quem me Que fala bom que obrigada vocês sou gostaram. eu. Gente, isso aqui é um presente. Imagina, nesse momento do dia, esse é um grande presente. Muito obrigada, Nana. Obrigada a você, Cláudia. Eu quero que você mande um beijo pra todo mundo lá da Brigadeiria, toda a sua turma que trabalha com tanto amor, que eu tenho certeza que todas elas fazem isso tudo com muito carinho, porque o resultado final é perfeito. E só é perfeito se é feito com tanto carinho, Obrigada. não é verdade? Queria deixar um beijo que a Tassiana deixou. Ela não pôde vir, porque ela estava viajando, né? Por isso eu vim eu. Mas ela também está sempre disposta. Manda um beijo pra Tassiana também, tá bom? E olha... Obrigada. Você que quer conhecer a Brigadeiria de perto, entra no site www.brigadeiria.com.br. O telefone lá é o 0 operadora 11 2373 0211. Essa e outras delícias pra você. Muito obrigada. Foi Eu espero vocês lá. Vai, você vai adorar.